Prazer, eu sou o Luca Leal, você está no meu canal e hoje vamos discutir sobre o icônico Fogo contra Fogo. I mean, is this guy something or is he something? This crew is good. Em Los Angeles, uma corrida de gato e rato se inicia. Um detetive renomado vai atrás de um ladrão muito experiente e com práticas sofisticadas. A grande questão é que, aos poucos, uma afinidade, uma admiração vai surgindo. Fogo contra Fogo, filmaço de ação lançado em 1999, conta com direção de Michael Mann, também responsável por Inimigos Públicos, Colateral, Manhunter e, mais recentemente, Ferrari. E aqui nesse projeto, como descrito na sinopse, a gente vai ter uma dinâmica muito intensa. Uma corrida contra o tempo envolvendo um policial e um bandido. A grande questão é como essa história vai ser contada. De forma extremamente única, pungente e extremamente intensa. Inclusive, Fogo contra Fogo, que é um dos filmes policiais que marcaram os anos 90, serviu de referência para todo esse gênero. Vários cineastas que vieram depois foram muito influenciados por essa obra. Inclusive um muito conhecido chamado Christopher Nolan. Muito do cinema dele vem do Michael Mann. Inclusive, Cavaleiro das Trevas, um dos filmes de super-herói mais aclamados de todos os tempos, é diretamente influenciado, inspirado por essa obra do Mann. E não só pela camada mais óbvia da relação do bandido com o Coringa, do detetive com o Batman e essa quase que simbiose que existe entre eles, mas também por toda a encenação, por toda a condução mais crua, mais dura, valorizando o ambiente urbano. Mas voltando ao filme em questão, eu quero me aprofundar um pouquinho nessa relação da dupla principal, que é muito característica e muito marcada pelos atores que os interpretam. Afinal, a gente está falando de Robert De Niro e Al Pacino, dois grandes nomes da história do cinema que marcaram a indústria norte-americana e o mundo como um todo. De Niro tem filmes como Touro Indomável, Taxi Driver, uma parceria muito forte com Martin Scorsese. Já o Al Pacino está lá em Poderoso Chefão, do Francis Ford Coppola, mas em tantas outras obras icônicas. E aqui o roteiro dá a oportunidade deles brincarem com seus respectivos papéis e interagirem de formas muito interessantes, tanto diretamente como indiretamente. Até quando eles não estão na mesma cena, existe uma química muito interessante e um constante contraste entre personalidades. É uma dupla que constantemente vai passar por embates, por confrontos. Cada um tem uma visão de mundo muito particular, muito única, e que de várias formas não se batem. Afinal, a gente está falando de um detetive e de um bandido. Mas a grande questão é que no meio dessas diferenças, eles também encontram coisas incomuns e também formam uma espécie de admiração mútua. O detetive de Al Pacino valoriza todo o trabalho sofisticado do ladrão. E o ladrão valoriza o método do detetive que o leva a talvez desvendar esse caso. Eu brinquei na sinopse com a relação do gato e do rato, mas é muito mais complexa que isso a relação, porque existe uma espécie quase que de flerte, uma estrutura que me lembra por algumas vezes uma comédia romântica. Inclusive, a cena do primeiro encontro deles é numa lanchonete, é num dinner clássico americano. E existe uma tensão quase que sexual muito constante nessa cena. Inclusive, esse clima que beira uma sedução também é muito provocado pelas influências que o filme tem do cinema noir. E aí eu tô falando, por exemplo, da trilha musical e sonora, mas também da fotografia, que trabalha muito bem o jogo de luz e sombra.
Mas quando a gente vai falar das luzes, merece um destaque a mais, um aprofundamento a mais, porque como o Michael Mann joga a cidade em cima dos personagens, é brilhante. O uso do azul é muito marcante nesse filme. O azul, inclusive, é a cor de Los Angeles, é a cor da cidade. E a forma com que esse azul incide nos personagens vai falar muito dela. Às vezes consumindo aquelas figuras por completo, outras vezes parcialmente. Ele vai brincando com isso, ele vai jogando com a nossa percepção. Assim como ele vai jogar com o escuro e com o claro. O escuro, comumente associado à maldade, a trevas, à perversidade, vai mais pro lado do detetive, enquanto a claridade, a luz, vai mais pro lado do ladrão. É algo contraintuitivo, mas que funciona muito bem para propor esse jogo. Mas já que eu falei rapidamente da cidade, vale se aprofundar um pouquinho mais e falar de como Michael Mann se utiliza dela, não só para nos ambientar, para criar um clima, mas também para contar a história. É uma cidade viva, os personagens percorrem vários pontos dela e ela vai se transformando ao longo do filme. E essa cidade também vai gerando obstáculos, barreiras. Ela é muito viva, ela é muito orgânica, mesmo que extremamente urbana. E com isso ela também é perfeita para as sequências de ação, que são extremamente frenéticas, alucinantes e carregam um peso muito grande. O Michael Mann filma tudo com uma velocidade, com um ímpeto muito grande e com um interesse muito particular. Ele sabe o que valorizar, como valorizar e por quanto tempo valorizar. O tempo dos seus planos me parece muito pensado, muito certeiro. E o impacto de cada um dos tiros vem por essa fotografia conciliada com o trabalho de som. É muito impactante, é muito forte. Inclusive, existe todo um papo que foram utilizados ali para a sonoplastia do filme, o barulho de armas reais. Eu, inclusive, volta e meia acabo brincando que o Michael Mann é o melhor cineasta para filmar sequências de tiroteio. E eu falo isso desde o Inimigos Públicos que eu citei anteriormente. Aquele filme estrelado pelo Johnny Depp, que é muito, mas muito rejeitado pelas pessoas, mas tem o seu valor. E eu preciso também destacar que por mais que exista essa velocidade, essa freneticidade nas sequências de ação, é um filme que também tem longos respiros, longos momentos de calmaria e principalmente muitos diálogos, que carregam certa densidade, não ficam naquela zona mais superficial. E esses diálogos dizem respeito não só aos protagonistas, que são muito ricos, mas também aos coadjuvantes, que têm um peso, têm uma importância dramática muito legal. E eu cito como exemplos para isso o personagem do Val Kilmer, mesmo tendo uma participação tanto quanto breve, e a personagem da Natalie Portman, ela aí bem novinha, início de carreira, depois de ter feito O Profissional. E eu os cito muito pela importância dramática que eles carregam. Eles, de certa forma, são algumas das peças responsáveis por reflexões morais, éticas, dos nossos protagonistas. São eles que vão tomar determinadas atitudes, ou é com eles que vão acontecer determinadas coisas que os nossos personagens principais vão precisar agir e vão ter que escolher um caminho. E aí, quando eu falo desse caminho, eu tô me referindo justamente a essas escolhas que o mundo do crime condiciona às pessoas. O filme vai passear por isso de uma forma muito interessante, trazendo, por exemplo, o dilema da facilidade versus o risco. Você vai ter dinheiro, você vai ter luxo, mas você nunca vai ter paz, você nunca vai ter tranquilidade. A cada barulhinho na sua casa, você vai achar que é a polícia. Pro detetive também existem riscos envolvidos. Existe, obviamente, a questão do heroísmo, de você fazer um bem para a sociedade, mas ao mesmo tempo essa segurança, ou melhor, essa insegurança também aparece. A sua família vive uma instabilidade muito grande. Como ele vai lidar com isso é muito complexo. Como ele vai lidar com isso é muito importante pro filme. E eu acho que muito do brilho de Fogo contra Fogo tá aí.
É um filme de ação eletrizante, impactante, veloz, dinâmico, mas para além disso, ele carrega uma carga dramática muito intensa, vai provocar uma série de reflexões, vai provocar uma série de subversões, inversões de papel e vai jogar com algumas cartas muito marcadas dentro do cinema de uma forma nova. Não é à toa que ele virou referência, que ele virou um marco. E muito do cinema policial que veio a partir de 95 bebeu de Fogo Contra Fogo. Mas e aí? Qual a sua relação com Fogo Contra Fogo de Michael Mann? Me conta aqui nos comentários e vamos conversar. Aproveita, deixa o like e se inscreve no canal ativando o sininho para receber notificações. Se torna membro, que também me ajuda bastante, e compartilha com os amigos. Um forte abraço, um beijo, valeu, falou e fui!